Responderá não? Tá, se eu responder não, então é sim. Responderá não? Sim. Não. Peraí, se eu responder não aqui, então é sinal que eu não vou estar respondendo sim. Então a resposta pro não é não. E se eu responder sim, aí eu não vou estar respondendo não. Responderá sim, não. Ah!